Olá pessoal, aqui quem fala é o Gudu e hoje é dia 10 de janeiro de 2016, meia-noite e 16 minutos, horário de Brasília aqui no Brasil. E hoje vamos falar de um assunto que vocês já devem ter lido aí. Estou aqui com meu colega e amigo Piero pelo Skype. A gente vai conversar aqui Oi, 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 sobre as. pessoal. Vai conversar aqui sobre as profissões que podem surgir, ou que vão surgir, quase certeza, né, Piero? No Pokémon Go. Qual Ah, seria. vão, né? Pois é, qual que seria a primeira delas, Piero? Bem, esse pensamento a gente tem por causa da movimentação que vai ter em dinheiro real, né? Dinheiro virtual, mas que vai transformar em dinheiro real. Por que que acontece? Já que os Pokémons vão ser divididos por área, a primeira profissão que todo mundo acredita, já imagina que vai acontecer é de vendedor de Pokémon. Que essa Contrabandista. Eu não digo nem contrabandista, porque a princípio não tem norma para isso. Tem que ver também, né? Porque alguns jogos eles não gostam que fiquem passando, mas não acredito que vai acontecer com o Pokémon. Porque, por exemplo, se você mora numa área e você não viaja, não tem costume de viajar, vão ter áreas que vão ter pokémons que você não possui, ou que tem muita dificuldade para possuir. Tipo, E pessoal, assim, eu obviamente vai ter prefiro aquele viajar. cara que vai vender, né? Entendeu? Ele viaja, ou mesmo mora, né? Hoje em dia com a internet, Sim. a gente não sabe como que vai ser a questão dos dados, né? Se você vai precisar de estar o celular próximo por Bluetooth, ou se a transação pode ser pela internet mesmo. Se ela for pela internet, o cara que mora em outro lugar pode vender para outro em outra região. Se o celular precisar estar próximo, Ou a daí vai ser troca, né, diferente. online e tal, que nem tava tendo no. E a nossa base seria do videozinho lá, né? Que assim. Eu não sei como é que rola hoje o Nintendo 3DS com relação ao Pokémon, mas nenhum fabricante iria, tipo, imagine os brasileiros vendendo no Mercado Livre, sei lá, tô aqui com o Mewtwo aqui, ó, vendo por 100 dólares, tá ligado? Fazendo leilão. Não sei se isso seria viável, na verdade. Vai ter? Vai. Mas vai ser meio que daquele jeito, né? Aí se denuncia a conta ou o cara porque. A ideia é ser que a troca seja de graça e seja algo divertido tá trocando o Pokémon com a outra pessoa, assim. Mas é inevitável que ele fale, ah, cara, esse Pokémon é muito raro e eu não tenho interesse em trocar. Aí o que que acontece? Pro colecionador, ó, eu te ofereço R$ 100. E aí, você vai dar um, né? É que isso eu acho que é uma coisa que não tem como impedir. Entende? Porque afinal de contas, por exemplo, se eu tenho um Pokémon que eu quero, tipo, vamos entregar para você e você quer me pagar, não tem como impedirem isso, né? É Entendeu? verdade. A Até não ser seria que role umas até. denúncias, mas fora isso não tem como Ah, mas impedir. denúncia, qual que é a denúncia? Ah, o cara deu o Pokémon pro outro? Entendeu? Não, não, não tem como se manter muito isso. Pode ser também que o próprio jogo permita isso. Verdade. Entenda? Porque uma coisa eu posso. Pode existir dinheiro. Uma coisa bem simples. Pode existir dinheiro no jogo, que você compra com dinheiro de verdade ou pontos, e eu simplesmente vou lá e É, vendo para guarda o você, você me dinheiro. paga em pontos. Será Entende? que nessa mesma parte de vendas, ou quem for pegar vendedor, o caixeiro viajante, eu fiquei pensando agora aqui, que nem você falou, né? Que possa ter a conversão. Eu não sei, eu não lembro qual o jogo que você junta dinheiro dentro do jogo, aí você converte em dólares, cara, aquele dinheiro do jogo. E vice-versa, entendeu? É um para um, sabe? O jogo. Assim, tem jogo que você consegue converter. É, só que eu não vou lembrar agora. Então, pessoal, postem nos comentários se vocês lembram, que a minha memória é falha. Então, que realmente você junta um ouro, sei lá, um exemplo, né? 1K. Aí você troca por 10 dólares, tá ligado? O próprio jogo, a própria empresa, cara, troca pra você, entendeu? Acho que é a fim de evitar, entre essas, sei lá, maracutaia, tá ligado? Quem tem Mas eu muito. não, mas é que eu não acho que seja Porque daí a empresa não maracutaia, sai perdendo. Porque você vai né? Não. ficar juntando ponto, ponto. A empresa te paga pra você juntar ponto, sabe? Tipo. Para fornecer o mercado, né? Porque, cara, a empresa sempre vai querer ganhar uma porcentagem em cima. Mas enfim. Bem, eu não vejo como a empresa perder se todo mundo está utilizando o jogo de maneira oficial, né? Não é um bug, não é nada disso. Se está usando de maneira oficial, o jogo vai. Eu não vejo por que eles ter problema. Verdade. E isso Tipo.
É uma coisa, tipo assim, se eles vão dividir por áreas, eles já vão pensar nesse comércio, nesse intercâmbio, assim. Entendi. Então, eu acredito que eles vão fazer alguma maneira de acontecer essa troca oficialmente. Mas se não acontecer, se não tiver uma maneira oficialmente, mesmo assim, vai ser feito não oficialmente. Tipo, de É. toda maneira, ela vai existir, Vai existir o né? vendedor caixeiro Vai viajante ali. existir, por causa que a premissa do jogo é você dominar a sua volta e você viajar. Só que isso não é possível pra gente, É, né? verdade. Pra mim é Pra bem maioria das pessoas, complicado, né? não, tipo, viajar, sei lá, você vai pra praia e volta. Sim. Tem um lugar fixo que você vai, mas você não viaja por vários lugares. Então, com Exatamente. certeza, a figura do vendedor é uma figura que vai ser bem importante no Pessoas que Pokémon vão se Go. especializar só para isso e vão ser patrocinadas, né? Geralmente, pessoa que pode estar viajando, agregar aí um valor, eu acredito Aí que a gente entra que é na bem segunda bacana. profissão. Que é bem possível. Ah, é? Qual que é a segunda opção? Primeiro a Falei. gente vai ter, no caso, o nosso vendedor, né? Que ele Isso, vai ser o cara que viaja, tem a Profissão possibilidade de real, galera. conseguir. Entendam isso. É, não, mas o cara, eu tô falando, a gente fala profissão no sentido que ele vai monetizar isso. É, ele vai Não é ganhar dinheiro no mundo profissão real, simbólica. din-din. Entendeu? Ele vai conseguir fazer dinheiro com isso. Como acontece em vários jogos que a gente já conhece, jogos online, tem Sim. vários que tem gente que vive disso. Os chineses vivem disso, cara. No World of Warcraft lá, eles fazem os presos vender ouro por dólar. Mas isso aqui, não vem ao Então, o que caso. acontece? Assim tendo os vendedores, Sim. você precisa de alguém que controle o lugar, que vai ter o quê? Como é que a gente tinha comentado? Ah, é verdade. Ah, que, digamos assim, vai ter o gerente do lugar para treinamento Pokémon, né? Ah, eu falei o nome agora. E tem o outro que vai ser O isso, coordenador do estádio o Pokémon coordenador do estádio, isso, o coordenador da da área. equipe, né? Isso. Não, não, não é da equipe, porque o que acontece? O Pokémon Go, ele vai permitir que você jogue cooperativo e competitivo, né? Certo. Eu vou poder, por exemplo, enfrentar você, eu vou poder me aliar a você para pegar algum Pokémon ou enfrentar outra equipe, entendeu? Mas vai ter algumas pessoas que elas vão controlar uma área. Entendeu? Tem aqueles Certo. portais lá que vai permitir isso. É, É. dizem que vai ter essa base mesmo de dominação mesmo, Sim. verdade. Então o que acontece? Quem dominar essa área vai ser, digamos assim, como se fosse o chefe de um clã. Isso, Entendeu? Não que mas todo mundo eu seja acho. submisso a ele. Não, eu acho que Mas. não necessariamente dominar, Pia, mas eu acho que quem conseguir gerenciar aquela área Aí. melhor e Não, tiver dominar, o que eu tô falando é disponibilidade, né? coordenar. Ah, Tipo, tá, ele não certo. vai ser, digamos assim, o líder deles, mas ele vai ser o cara onde todo mundo vai se reunir em volta dele, porque ele vai coordenar, ó. É, ou Você ele vai tem pegar alguma Pokémon estratégia aqui. posta em algum grupo dele, da equipe dele, e já era, né? Não, Sabe? Eu eu acho imagino isso, mais cara. por coordenar, por quê? Porque às vezes você é um jogador casual e você quer participar de ter uma equipe, e esse cara vai ser o facilitador. Ele vai ser, digamos, o formador de opinião ali do Pokémon, dentro do Pokémon Go, E ele porque até ele é pode. um jogo social, É, mas entendeu? ele até pode vender coach, né? Para as pessoas, provavelmente. É, No além começo, acho que a... nem tanto, cara. Mas depois, sei lá, entendeu? Falar, ó, faz tal coisa pro teu Pokémon que isso é bom. Né? É, isso daí já. Isso aqui eu acredito que isso daí vai chover de informação sobre isso, né? Então, Verdade. esse cara que coordena, tipo, as áreas, é uma profissão que pode gerar lucro, porque ele pode cobrar, sei lá, um Pokémon qualquer ali, entendeu? O pessoal paga uma mensalidade, não, uma mensalidade, alguma coisinha ali para ele ajudar, para facilitar as coisas, falar quando vai ter evento. É porque Porque quando falaram em eu tenho que ver essa área. questão assim, ó. Vai ter eventos. Se o evento Sim. acontecer na área onde o cara domina ali, onde ele já tem um grupo que domina, Sim. entendeu? Aí ele vê teu Pokémon online, ele vai lá e ataca teu Pokémon, tá ligado? Aí você Não, passa. eu não digo isso, mas ele facilita, ele fala assim, ó, vai ter o um evento aqui. Venha, entendeu? Como você sabe quando você como se ele desse a call Sim, pra entendi. todo mundo? Eu acredito que vai ter bastante isso. Tem vários lugares que eles já É, fizeram mas até. como que ele. É uma profissão, mas ela seria uma profissão. Que nem a gente tá falando de profissão no sentido de remunerado, né? Sim. Não é profissão, é amadorismo, mas enfim. É, Não, mesmo um como que você amador pode acredita ganhar que. dinheiro. Sim, Essa mas é a como que você questão. acredita que nessa profissão ele conseguiria talvez ganhar dinheiro, assim? Tendo Coordenando, as pessoas benefício. pagariam ele pra. Sim. Pagariam ele para ter um lugar bom, sei lá. Para poder ser chamado para coordenar. Ah, Vou dar um exemplo entendi. bem simples. Eu tenho 10 amigos que jogam Pokémon.
Certo. E eu cuido da minha área. De que maneira que eu cuido da minha área? Eu controlo o portal e eu sei onde tem os pokémons Ah, específicos. entendi. Ou Aí quando você eles dão. liberia a informação desse lugar. Exatamente, eu falo, pessoal, vem aqui pegar o teu Pokémon, vem aqui lá o teu, vem o teu, vem o teu, vem o teu. Ah, entendi. Entendeu? E o que acontece? E o que que eu vou pedir para Ou pega eles? o Pokémon pro cara, depois você recebe o dinheiro e passa o Mas Pokémon pra daí ele. que tá. Daí seria basicamente vender. Às Ah, vezes tá. eu não vou ser capaz de guardar tanto Pokémon. E não vou ser capaz de pegar tanto Pokémon também. Entendi. Né? Porque eu acredito que não deve ser infinito. Óbvio que não é. Sabe, eu vou guardar todos. Então esse cara dá a call e a única coisa que ele vai pedir é uma porcentagem. Ah, Entendi. você foi lá e farmou tantos Pokémon, 10 Pokémons. Me dá dois. Sim. Sem fazer nada. Entendeu? Isso é transformar, digamos, o lucro dele em dinheiro. Porque o que acontece? A partir do momento que você tem muitos pontos, se ele é um jogo, por exemplo, como League of Legends, que você tiver muito ponto, você compra personagem, skin, coisas assim, você pode conseguir esses pontos e depois vender por dinheiro. Ó, eu vendo skin, por exemplo. O cara paga Entendi. com dinheiro mesmo e você vai lá dar skin que você conseguiu com os pontos. É um jeito de monetizar. É, porque o cara tá sempre naquele lugar gerenciando o local Sim. ali, catando os Pokémon loucamente, né? Sim, ele tá dando a call para aquelas pessoas que não têm tempo, porque você tem que pensar Isso. assim, quem joga não necessariamente tem tanto tempo, e esse é um jogo que, pelo que eu tô vendo, vai ter que ter muito time. Nossa, demais. A única É. diferença dele para um jogo em casa é que você vai ter que ir no local. Se em casa já tá difícil jogar Mas por isso causa do é a tempo. diferença, entendeu? É, Porque nossa. às vezes você não tem tanto tempo de jogar em casa, tipo, ah, jogar 2 horas. Pois Imagina é. se falar assim, agora vai ter que gastar 2 horas e ir até a esquina, por exemplo. Verdade. Entendeu? Agora, Verdade, esse verdade. cara, ele vai estar por mensagem, porque hoje em dia a gente pode fazer um grupo, por exemplo, daquela área, e Sim. manda mensagem, pessoal, aqui vai ter evento. Aqui o respawn aconteceu. Vai ser Bem, aquele sistema do trânsito que avisa onde tem blitz e multa e acidente que exatamente, some. tipo isso, ele vai funcionar como isso. Nossa, olha, tá aí, ó, pesado. Uma ideia para quem inventar o um aplicativo aí, ó. Localizador de Pokémon, comunicador, Pokémon Communicator, né? E o que acontece? E a terceira, e essa eu acho que gera lucro mesmo, meio pesadinho, é o organizador de campeonato. Ah, isso aí O é cara porque que vai vai. ter. Vai, além Não, dos centros Pokémon, com vai ter os certeza. campeonatos oficiais e os não oficiais, né? Isso acontece, por exemplo, com a Riot. Ela não é ela que organiza os campeonatos brasileiros, por exemplo. É Ela outra. paga uma. Ela contrata uma empresa terceirizada, ela organiza, ela narra, ela faz tudo o Massa. que tem que fazer. Entendeu? E ela obviamente facilita, né, Sim. com algumas coisas assim. Então, vão ter pessoas que vão organizar, vão pegar, ó, campeonato tal valendo uma coxinha. Entendeu? Ah, mas Só isso que é ele vai. certeza, cara. N nem só por parte da organização individual, da pessoa querer ser organizador, mas sim também que nem se falou. Vai que a Nintendo no Brasil coloque duas, três empresas de coordenação de campeonato e só vai, tá ligado? Não, mas eu tô falando até numa escala menor, entendeu? Porque o que acontece? Isso estão falando do oficial. Agora, por Sim. exemplo, eu e você tenho mais 15 amigos que jogam, o que vai ser Verdade, extremamente verdade. fácil de você achar. Queremos fazer um campeonato. Beleza, pessoal. Exatamente. 5 de cada um, a gente se junta, faz um churrasco e tá lá. Exatamente. Entendeu? Isso acontece muito. Isso acontece com League of Legends. Não, Tem isso vários e acontece vários com campeonatos na internet. Street Acontece Fighter, Street Fighter. CS. Acontece, tudo que é jogo competitivo tem campeonato em pequena escala e isso envolve um pouco de dinheiro. É, Como o sim. Pokémon Go vai ser uma coisa que não vai necessitar, por exemplo, de uma infraestrutura, então quem organizar quase não vai precisar de gasto, vai precisar só de tempo, né? E E o entendimento para local, conseguir né? fazer. Exatamente. Local ali Né? com umas bebidas, umas Não, o coxinhas e local tudo já vai mais. acontecer, né? Porque já vai ter a batalha ali. Só que olha que interessante. Isso já gera uma nova profissão. Segurança do evento, por exemplo. Entendeu? É verdade, essa tem Sério, cara, uma. imagine a galera chega com Pokémon raro ou etc. E daí, cara, Tudo com celular de 2.000, né? é tudo com celular de Tipo, 2.000 reais, uns 30 cara. cara, cada um com celular de 2.000. É, se não tiver segurança, rola um quebra-pau, uns assaltos ali. Imagine. Frenético, entendeu? Então, ó, pessoal, olha, segurança de evento do Pokémon, cara. Outra coisa também que vai surgir, cara. O que a gente faz pro YouTube hoje em dia? Pegou o fio da meada ou não? O que? Tutorial? Cinegrafista, cara. Cinegrafista de campeonato de Pokémon, cara.
Não, não, isso já está incluso no que eu falei sobre o campeonato, entendeu? Mas será Porque. mesmo que o cara que vai organizar vai cobrar para filmar? Olha aí, ó. Nossa, a gente vai ter que ficar rico nesse negócio, sério. Pô, gente, desculpa, a gente vai parar de dar ideia aqui, sumam, adeus. Não, brincadeira, galera, a gente não vai, não. Mas, Pia, olha aí. Olha só que legal, cara. Você organiza, monta esse estúdio e fala, ah, gente, se vocês quiserem filmar, filmagem é tanto, foto, etc, sabe? Fotógrafo, Mas Pia. é que na verdade, hoje em dia, o que você vai ganhar é na questão do comercial. Por exemplo, se você faz um campeonato, por mais mexuruca que seja lá, de 20 pessoas, 20, 30 Certo. pessoas, o que não é difícil. Não, Exato. É não, não muito imagino sendo difícil. difícil para Pokémon, para um jogo de celular que o pessoal vai levar a sério, não imagino. Você filma isso e você coloca, por exemplo, numa rede social ali e você coloca propaganda, automaticamente você está monetizando. Pois é. Automaticamente está monetizando. E o tamanho que isso vai alcançar, porque vai ser jogos que você vai usar no celular, não se compara a um console, por exemplo. É, isso é verdade, mas ainda assim, cara, pô, a galera, a parte de filmagem, a parte de foto ali, que a pessoa só vai para filmar o evento, você entendeu? Não, Ela eu vai tô ganhar falando, para filmar ó, o eu tô, evento, cara, e estou para tirar falando no foto. nível baixo. Em nível alto, obviamente, isso é Não, pago não, não, das sim. vezes normais. Não, no nível alto segue o baile, mas é tipo, cara, um exemplo, campeonato pequeno, sei lá, 30 pessoas, pia. Aí Sim, você fala, ó, galera, chutando quem um quiser, bem pequeno. alguém vai querer que filme, ó. É tal valor, sei lá, 5 cão, você entendeu? 5 cão a mais, a pessoa te filma, te manda o um vídeo depois e tal. Digamos assim, ah, vai filmar, filma teu duelo, como que você se comportou, você dá uma mini entrevista, ah, mas eu paguei 5 cão por, tipo, 2 minutos de filmar já, mas vai aparecer no canal tal, no canal Y, no canal Caralho A4, etc, etc, etc. Sabe, eu acho que é uma coisa assim, que puxa uma linha bacana, sabe? No meu ponto As de vista, possibilidades assim. são enormes, na verdade, né? Hã? As possibilidades são enormes. Sim. Além do vendedor, eu acho que o aventureiro também, sabe? Aquela pessoa que nem eu tava falando, tem um conhecido lá da empresa que eu trabalho, que ele também faz viagens. Então ele viaja pelo mundo inteiro e pagam ele para isso. Cara, se ele souber pegar esse feeling de viajar, vender o Pokémon pro vendedor, né? E o vendedor repassar pra galera dentro do negócio, eu acho que é interessante, sabe? O aventureiro. Porque nem sempre o vendedor é aquele cara que tem tempo e que vai ficar indo de lugar em lugar, viajando, sabe? Não, não, não. Com Se não, certeza, com se não. certeza. É, o O vendedor, ele vendedor só não não fica ali perto. necessariamente é o cara que vai pegar. Isso, exato. É alguém que tá viajando sempre que vai entregar pro vendedor, sabe? Tipo, vai ganhar o seu dinheirinho, porque o cara já tá viajando mesmo, sabe? É que Acho na que isso verdade deve vai ser ter bem vários legal, tipos, né? cara. Vai ter o vendedor que é o que viaja mesmo, e vai ter o vendedor que é só o facilitador. Isso, exatamente. É. Ficam aí mais duas funções. Uma função a mais pra algum vendedor do gênero caixeiro viajante, que é sua mochilinha e tudo mais. Bem, essas três profissões, né, tirando segurança, que eu não tinha pensado, mas É, o segurança faz vai ter que sentido, ser, cara. são as três profissões que eu acredito que vai ser na hora que começar, Já vai o pessoal já vai existir começar a da noite monetizar pro ali. dia, né? Verdade, é verdade. E acho que o implícito ali, os oportunistas, é os vendedores ambulantes, né? Que vão querer ir nesses eventos ali, entendeu? E eu acho que no mais o resto tá implícito, que nem comerciante também, que vai querer vender camiseta do Pokémon, sabe? Eu acho que mais ou Nossa, menos posso essa. falar de uma outra também? Pode falar, pode falar. Vai ter o treinador de Pokémon. O Ah, cara que vai é. pegar e evoluir o teu Pokémon, que deve ter uma Nossa, dinâmica um cara. pouco difícil, e devolver Sim. tipo upado. Igual, por exemplo, Nossa, Hello Job cara. no League of Legends. Verdade. Nossa, Tipo, o isso é cara pega o certeza. Pokémon e fala assim: não, eu pego o teu Pokémon e transformo ele, sei lá, tipo, No level Pikachu em 10, level 100, Raichu não sei. em 2 semanas. Verdade, cara. Daí você Putz, paga um tanto, o cara vai lá, treina. Pega a tua cara. continha, upa e devolve pra Verdade. você por um preço. Verdade, verdade. Isso Mas é certeza a absoluta que você vai Riot ter, não permite, e mesmo assim existe. acontece bastante, assim. É, Pra você ver como que é forte, né? Sim, porque não tem como controlar. Você não sabe quem tá logando ou não, Não tem, sabe? né? E Pior que é isso bem já isso. indica. Você pega, por exemplo, o sistema Android, por exemplo, não tem muita Nossa. segurança para isso, né? E a maioria. Exatamente, cara. Exatamente. Não, mas não é nem a questão de segurança. É a questão, tipo, você deu trade na pessoa, já era. Se você dá. Só que é aquilo. Você vai ter que confiar no treinador. Entendeu? Não, mas tem cara E que são aí vai dar. profissionais nisso.
É, exato. É, E o afinal pessoal de tem que ser. É. contas, o que que o cara vai ganhar? Tipo, um cara que manja mesmo do jogo, para ele não adianta muito Pokémon, entendeu? Agora, para Sim. você, que não é um cara que não tem tempo de treinar tantos Pokémons, mas quer se divertir bem, você pagar 5ão, 10ão pra evoluir um personagem, Sim. pô, vale a pena. Exatamente. Você que gosta mesmo do E ainda jogo. o cara faz a função dele e descobre os macetezinhos pra upar mais rápido. Não, Né? você entrega, é Sei igual lá. no HelloJob, você pega e entrega como tu pro cara, ou o cara já entrega para você, vende o Pokémon já upado. Ah, verdade, cara. Nossa, Entendeu? sensacional. No, é, Tem do vai. mesmo jeito que eu acho que entraria nisso, além do HelloJob, aqueles cara que catam os carrinhos da Hot Wheels, compra por 5 e vende por 50 pros colecionador. Sim, não, isso Ah, é e aí. básico, né? E aí tá outra função também, ó. Pokémon raro ou raríssimo, etc., que ninguém tem saco de querer, vai ter um cara que vai querer vender, tipo, e buscar, tipo, especialista em venda de Pokémon raro, por exemplo. E aí Não, eu você. acho que isso já se encaixa no vendedor. Isso vão ser as Não, mas eu acho variações que o do vendedor vendedor. não vai chegar a querer vender ou ir atrás de um Pokémon Hiper Mega Master raro, cara. Não, Sabe? não, mas é É aquela nesse questão. sentido que eu tô dizendo, tipo. Do assim, o que eu, é que assim, é um gênero só, né? O de vendedor é que corre atrás do Pokémon mais raro e ele só quer aquele tipo de Pokémon, etc. Sabe? É porque trabalha com vendas, só que ele é um vendas especialista ou especialista em venda exótica, sabe? É só um trade. Ele é um vendedor, beleza, mas ele só vende aquele Pokémon específico. Ele não fica vendendo, sei lá, os Pokémon que a pessoa não tem, que não quer, ou o Pokémon de outro estado, ou que o viajante catou pra ele e deu, entendeu? Ele é o cara que, digamos, vai atrás de uma peça específica, sabe? Não, mas eu acho que isso é a variação do vendedor. É É, só o não, vendedor é mais uma variação, não é uma especializado. profissão nova, né? Não é uma É profissão nova. o vendedor mais especializado, aquele É, cara mas o que quer treinador, qualidade. certeza, cara. Porque talvez, isso a gente vai comentar num vídeo futuro, assim. Acho que das profissões, pelo menos o básico aqui, esse é o primeiro vídeo, galera. É, se faltou alguma coisa, assim, coloque nos comentários que a gente vai fazer, tipo, profissões 2, 3, 4, ou quando realmente vier as profissões também, né? Isso daqui é a nossa brisa aí e tudo mais. É, acho que. Não sei o que que me vem à memória agora, sei lá, ressuscitador de Pokémon, acho que não. Só veio o treinador mesmo ali, que o cara vai upar teu Pokémon. O segurança, o organizador, o viajante, né? O vendedor mesmo, que certeza que vai ter. Não, essas E o quatro aí gerente de evento, é cara, dos certeza. campeonatinhos, Essas né? Que. quatro aí é certeza. Do campeonatinho, é verdade. E Ou aquela talvez questão, né? o guia vai ser o gerente da área, tipo a pessoa que vai fazer excursão com a galera que quer visitar algum lugar Sim, mais sim. acirrado, só para capturar, sabe, tipo. Ah, meu Deus, ele vai ser tipo aquele caçador, tá ligado? Tipo o Crocodilo Dundee que ensina a Isso, caçar. isso, isso. Ah, É, essa sabe, cara. tipo, sabe, ó, um exemplo, cara. O cara vai pegar de guia, tipo, o cara anda ali na aqui a gente tem a Estrada da Graciosa e tem aquela que se, a Itupava. Aí o cara monta uma excursão só pra ir levar a galera lá, entendeu? Tipo, ele não é dono do local, mas ele simplesmente fala: gente, eu vou levar vocês nunca andaram na trilha, então eu vou levar hoje vocês na trilha, sabe? Ou, ah, vamos levar vocês pra um passeio hoje na cidade, etc, etc, etc. Sabe? Tipo, o guia de turismo, entendeu? Pra fazer turismo, sabe? Mesmo ele não dominando a área, entendeu? Acho que isso daí também poderia surgir, assim, só que é uma subcategoria do É uma cara variação do. do gerente de áreas, no caso, né? Que ele só falou: ó, eu não conheço essa área, mas vamos lá, sabe? Tipo, porque eu tô a fim Não, de ir lá. mas o cara É, manja do que tem que isso. fazer. Na maioria Entendi das vezes o cara vai bastante, cara. conhecer a área, na verdade, né? Ele sabe como é que é, o pessoal vem junto e o pessoal vai caçando e ele vai só administrando ali. É, exatamente, exatamente. Bom, acho que das profissões é isso, cara. A princípio, né? É, Conforme foi passando isso, o a tempo e a gente princípio. vendo que vai acontecer outras coisas, a gente atualiza daí. Verdade, porque Ou a vai ter. gente confirma que aconteceu isso ou não, né? Isso. É, porque até vai ter o líder de estádio, né? Aonde vai ser estádio mesmo, lugar fixo e tal. Sim, a gente tem que ver também o que que a própria desenvolvedora vai criar já, entende? É. Eu imagino que tem coisas que ela já vai criar, por exemplo, esse líder de estádio, talvez, por exemplo, seja um ranking, Verdade, entende? verdade. Tipo assim, às vezes o ranking vai definir quem vai ser o líder de estágio.
É bem possível que seja isso, na verdade. Entendeu? Então, Provavelmente, cara. automaticamente, esse cara vai ser o gerenciador do que a gente está comentando. É, mas ele pode ser um cara arrogante ou não, né? Tipo, monopolizar, sei lá, alguma coisa assim. Que é Bem, então. humanamente, né, cara? Mas enfim. A gente tem que ver essas situações aí, o que que o. O que que o jogo vai dizer pra gente. É, Mas pior que é essas são as verdade, cara. especulações que a Porque às gente vezes o tem. cara, ah, eu sou líder dessa parada aqui, me sigam. Mas, cara, ninguém quer seguir o cara, sabe? Às vezes o povo quer seguir, tipo, o líder do grupo que montou, né? Tipo, ah, você só porque você tem level, só porque você tem Só rank que tem maior, uma diferença, né? vai gerar Tem umas uma treta diferença. O que maligna, eu acontece? acho, nisso, cara. Mais ou menos, porque o que Tipo, acontece? O cara pode ter líder e privilégios. equipe, cara, é uma função também, só que o cara talvez não receba pra isso, entendeu? Não, nós estamos falando de coisas que a pessoa pode monetizar, tem chance de monetizar, Sim, né? exatamente. E vai ter várias funções, Sim. mas a princípio as quatro que o cara talvez consiga monetizar são essas. São essas, é verdade. Então é isso, pessoal. Até o próximo diário. Não percam nossos vídeos. Eu vou estar aí postando diariamente. Ou não. Ou só num dia de semana que eu não estiver tão cansado. Esse vídeo aqui levou muito tempo, porque era alguma coisa meio específica. A gente jogou rodeios. Mas pode levar de 10 minutos a 20 os outros assuntos. Eu sei que muita gente aí gosta de estar acompanhando aí o diário de um mestre Pokémon. E reforço, né? Quer seguir? Cara, se inscreve aí, youtube.com/gudooficial, e dá um curtir lá no facebook.com/gudooficial também. Caso contrário, para encontrar, você entra aqui no YouTube, né? Vai entrar aqui no YouTube, vai na barra de pesquisar. Eu recomendo vocês que realmente usem a barra de pesquisa e digitem Gudu Oficial. Que assim que vocês pesquisarem, o algoritmo do YouTube vai já fincar para vocês ali, né? Tá aqui o de óculos aqui. E pronto, entendeu? Você clica aqui em inscrever-se e já era, né? Vamos ver se chega aí a meta de 2016 aí, até o final do ano, com 1K de inscritos ou 5K de inscritos, galera. Essa é a meta de ponto de partida, certo? Então, acho que é isso. O Piero quer, né, dar um tchau pra galera aí. Aproveita, Tchau, tchau, agora é a pessoal. hora. E sempre que quiser brisar sobre alguma coisa, dá uma chamada aí na gente. É isso aí, galera. Dicas, críticas e sugestões, escrevam aqui nos comentários. Eu vou estar lendo e respondendo assim que possível. E agora acredito eu que o diário aí tem que ser uma coisa diária, mas enquanto estou estruturando o planejamento e tudo mais, referente ao mestre, né? Ao diário do mestre Pokémon, acho que é isso. Peço desculpa se eu me perdi em algum ponto. Em futuros temas também, referente a não saber. Sobre algum elemento de Pokémon, etc, etc, e funções, etc. Mas, como Pokémon Go vai ser uma coisa, entre aspas, diferente do anime, né, ou dos jogos em si, então muitos temas poderão surgir, né, no decorrer desse diário aí, para mostrar para vocês como é que está sendo, humano, né? Uma coisa assim, tipo, em vez de eu estar escrevendo no papel, eu estou aqui postando na internet, certo? Então é isso. Um abraço para todo mundo. Até o próximo vídeo, né? Amanhã. E fui.